bom, minha gente? Tudo bem com vocês, seres intergalácticos? Oi, tudo bom? Eu acho que esse é o vídeo mais importante aqui do canal Gargamel Verde. Você concorda? É. Gente, o barulho novamente do ventilador, como sempre. Hoje nós estamos aí no início de fevereiro, o calor ardendo lá fora, estourando mamona, muito quente mesmo, com certeza. Aí o Brasil inteiro tá nesse calorão. E nós estamos aqui para falar de um assunto muito importante com vocês, que a gente já queria ter compartilhado antes, mas estávamos esperando, né, Biofá, o momento certo para contar para vocês a grande novidade. É, meu cabelo, anos 80, é inspirado no filme The Warriors. Meu cabelo. Não, novidade não é essa, né? Fala aí qualquer novidade, ô. A Viviane está uns quilos a mais. Vocês devem ter notado, né? A gente já colocou algumas coisas ou no stories, lá no Instagram. Eu não, tô normal. Né? Isso aqui é natural. Natural, super natural. A gente colocou algumas coisas, o Biofá colocou no Facebook dele pessoal. Mas a verdade, minha gente, é que nós estamos grávidos. Qual dos dois é o físico? Olha só a circunferência da pessoa. Pois é, minha gente, nós estamos mesmo esperando um lindo bebê, menino ou menina, não sabemos ainda se é menino ou se é menina, mas a gente está muito feliz e feliz também de estar compartilhando essa notícia com vocês aqui do canal, né? Que está com a gente aí há bastante tempo, acompanhando os vídeos, né? Essas coisas de videogame, aquisição, jogos de RPG e também um pouquinho da nossa vida aí, nossa vida gamer, nossa vida nerd. Tá. Estamos aí esperando um rebento aí, né? Mais uma criança, já chega o Xerri. Tem mais uma vindo aí. Agora é oficial mesmo, pessoa, né? Ser humano, né? Dividir os nossos videogames aí. Herdar, né? É. Já me dá até desespero isso. E a gente também vai poder passar tudo que a gente joga, tudo que a gente sente jogando, todas as nossas experiências, para essa criança que pode gostar ou não gostar de videogame. Isso também não importa, né? Outra coisa que eu tô super ansiosa também é de ensinar pintura, desenho, arte, né, pra criança. E a ansiedade está muito grande, né, gente? Todo dia é uma novidade. Eu tenho me sentido muito bem de saúde. Nem parece que eu estou grávida. Eu não consigo sentir sintomas ruins. Pelo contrário, estou me sentindo muito bem, muito saudável. Tanto o Biofá como eu, nós temos 38 anos de idade. Não somos tão jovens mais. Mas a gente está numa idade aí madura já, entre aspas, né? Então, eu sempre falo que Deus sabe tudo o que faz na hora certa. Então, eu acho que era a hora certa de acontecer. Foi uma grande surpresa. Nós acabamos, né, descobrindo que íamos ter um bebê quase no dia do meu aniversário, que foi dia 29 de dezembro de 2018. Mas precisava de confirmação, né? A gente fez o teste de farmácia, aí a gente precisava de confirmação para fazer um exame mesmo com o médico ginecologista. E em janeiro veio a confirmação. E de lá para cá a gente só vem agradecendo a Deus e feliz, muito feliz da vida, porque a gente já começou 2019 com essa grande novidade, que a nossa família vai aumentar, vai ser nosso primeiro filho ou filha, não sabemos ainda se é menino ou menina. Que vai vestir azul ou rosa. Ou laranjado, ou amarelo, ou verde, se for palmeirense. Vai jogar vôlei, você vai jogar futebol, você vai jogar peteca ou taco. Não dá pra saber. O que importa é vir uma criança com saúde, é isso que mais importa pra nós, né? E é isso, acho que o vídeo foi mais pra compartilhar essa grande novidade nas nossas vidas. É claro que no começo do ano eu fiz um vídeo pra vocês contando que ia ter muitas mudanças, que o canal ia mudar bastante. Tem uns 5 vídeos desses. Mas esse ano eu deixei bem claro pra vocês, mas eu não falei o que era, né? Que as coisas iam mudar. E realmente vão mudar, porque a presença da Vivi grávida, né, já é uma grande diferença. Além de
conforme for passando aí o tempo, quando nascer o bebê, ele vai participar, ele ou ela, vão participar também aqui das filmagens e vocês vão poder também acompanhar esse novo, como que eu posso dizer, essa nova pessoa, que é nosso filho, logicamente, que vai fazer parte aqui da família Gargamel Verde. Por isso que eu já convido você, se você ainda não é inscrito aqui do canal, a se inscrever, para que você possa acompanhar toda essa vivência. Se você já é inscrito antigo, você vem acompanhando aí as nossas vidas, as nossas jogatinas, as nossas alegrias, que a gente gosta sempre de compartilhar coisa boa com vocês. É, a princípio, a gente não sabe como que vai ser feito, a gente tem ideia de poder fazer alguns vídeos, fazer tipo um diário aí de primeira viagem em relação à gravidez, né? É, mas a gente está pensando colocar nesse canal. É, talvez, a gente vai tentar criar um canal paralelo. Exato. Para colocar só essa questão do nosso filho. É, colocar. É até estranho falar nosso filho. É porque esquisito. É uma grande novidade. É. Ai, meu então, Deus. Colocar meio que por fora assim e filmar e colocando o diário da gravidez da vida e alguma coisa já. É, a gente a princípio estava tentando segurar um pouco, mas é inevitável, né? Por causa da barriga, não tem como. Mas a gente estava evitando um pouco de colocar para não ficar expondo demais, né? É. É, tem aquele receio todo, né? Da gravidez, dos perigos que correm e tudo mais. Então a gente não queria muita exposição, né? Em relação a isso, não que nossa, vamos dizer, mas tipo ficar expondo para 10, 15 pessoas já é uma exposição, né? É. Então a gente queria se resguardar um pouco, mas agora acho que já está na hora de falar, né? Ela já está com mais ou menos, eu não vou saber direito a data, mas acho que 12 semanas já. Isso já vai dar quase 4 meses. Verdade. Né? Já vai dar quase 4 meses. São 39 semanas, para quem não sabe, né? E então já era hora de falar para vocês, contar como que tá sendo pra gente. E vamos tentar colocar as coisas no outro canal e criar, a princípio, não é misturar os assuntos, né? É. Tem gente que não vai gostar. Então, o nosso canal aqui é sempre focado em games, né? Sim. E apesar de ser nosso, a gente faz sempre, a gente acaba fazendo filmando da maneira que a gente acha melhor, sempre tem alguma coisa diferente no canal, às vezes não fala de games e sim o vídeo do dia, no caso, mas a gente vai tentar manter, não vai misturar isso, porque acho que é muito fora do assunto, e também vamos deixar mais particular para quem gostaria de ver e tal, até para pegar um público diferente. Porque às vezes a pessoa vai procurar saber sobre maternidade e tal, e acaba associando as coisas, entendeu? Sem pretensão nenhuma e tal, é só pra passar informação e passar os nossos momentos aí e tal. A gente tá postando praticamente uma vez por semana, coisa que a gente postava muito mais. Até o Entrevista Caricatura vai voltar pra grade, programação esse ano, essa nossa quarta temporada, além de mais vídeos de RPG. Eu sei que é importante a gente alimentar o canal, mas por conta desse novo estágio da nossa vida, da gravidez, e eu fico muito um pouco mais cansada no dia a dia, esse calor, tudo, etc. Acabo não conseguindo fazer tudo, além do trabalho que eu tenho, né, com a arte, etc. Colocar tudo o que deveria, eu gostaria de colocar. É difícil isso, né? É. Eu espero que vocês compreendam também, mas o máximo que a gente puder compartilhar com vocês em termos do conteúdo aqui, que é games, cultura nerd, a gente vai estar colocando sempre, porque primeiro que o Gargamel Verde é um espaço que a gente sente muito à vontade. Vocês que estão aqui inscritos no canal são como se fosse parte da nossa família. A gente ama estar compartilhando e a gente devia para vocês esse vídeo para contar que está acontecendo esse grande momento da nossa vida. Então é isso, minha gente. Eu agradeço a vocês aí que assistiram até o final.
Espero que vocês possam estar pertinho da gente nessa nova fase da nossa vida. Não vão embora, continuem aqui com a gente, sempre acompanhando tudo, seguindo também a gente nas redes sociais. Vocês clicarem lá na descrição, tem todas as nossas redes, né? Não. É isso mesmo, né? E que ele vai ser cego, Nintendo. Vai ser nada. Xbox ou PS4. Ele não vai gostar de videogame. Não dá pra saber, Sony, né? Sony ou KX? Ai, que viadade. Bobagem isso, né? Deixa eu levantar aqui pra vocês verem. Aqui, ó. Quase 4 meses já. Eu não sei se a câmera tá captando, porque não tem retorno, não dá pra ver direito. Mas é 4 meses aí de muita alegria, muita felicidade. É. Ansiedade que a gente tá a mil. Torçam muito pela gente, acompanhem tudo. E qualquer novidade a gente vem aqui. Tá bom? Acompanhem que vai ter muitos vídeos aqui no canal, sempre. Vamos tentar, né? Não, vai ter sim, com certeza. Aquisições vai ser mais complicado, né? Porque a gente não pode ficar gastando muito. Se a gente conseguir, a gente vai pondo aí, mas então... Essa semana vai ter aquisição? Acho que não vai ter, porque não tem nada. É, tem dois joguinhos vindo aí. Só dois joguinhos só, por enquanto. Tô me segurando pra não pegar o celular aqui e ver Mercado Livre, essas coisas, leilões da vida. Então tá, minha gente. Obrigada por tudo, obrigada pela força, pela confiança, sempre. E a gente se encontra no próximo vídeo. Tchau pra vocês. Tchau, tchau pra vocês.